E aí, rapaziada, ó, eu montei aí, já liguei, eu queria ter filmado, mas não teve como. Ela reduziu o barulho muito, bastante mesmo. Quando ela tá fria, a pessoa ainda ouve um pouco, mas depois que ela esquenta, mal dá pra ouvir o barulho. Eu não sei o que tem assim aí, que é aí, se alguém souber, puder dar uma dica aí. Legal. Você vira aí, mal dá pra perceber quando tá quente. Agora, quando ela tá fria, aí a pessoa ainda ouve um pouco. Mas é isso aí. Mais uma parte concluída. Isso aqui é a adaptação que eu vou fazer do filtro de ar, tá? É isso aí, vai ficar pro outro vídeo. É isso aí, valeu.